Alô, alô, galera, sejam todos muito bem-vindos. Aqui é o André mais uma vez. E é o seguinte, eu fiquei devendo o final de Resident Evil 3, né, em HD, porque meu computador bichou isso. E aí eu fiquei sem acesso ao meu save state. Coisa que acontece quando você não joga com o save que está na nuvem, né? E aí. Bom, o que que eu tive que fazer, né? Tive que chorar. E aí eu fiquei um tempo sem postar nada, né? E agora eu estou voltando. E aí, como eu tinha já adquirido o bundle da Resident Evil, a trilogia clássica, pela GOG, eu resolvi fazer aqui de novo, né? No Resident Evil 3. É, mas aí o Resident Evil 3, a versão de PC, né, que foi lançado pela GOG aí esse ano. Então, olha, a gente pode escolher roupa. Olha que interessante. Eu vou com a normal. Cara, tem sete roupas diferentes para escolher, sem precisar zerar. E eu não sei quais roupas são. Cara, são sete. Vamos na três. Resident Evil. Não, não It all falou began três? as an ordinary day in September. An ordinary Vamos day in ver aí Raccoon a City. A city cutscene. controlled by Umbrella. No one dared to oppose them. And that lack of strength would ultimately lead to their destruction. I suppose they had to suffer the consequences of their actions. But there would be no forgiveness. If only they had had the courage to fight. It's true that once the wheels of justice begin to turn, nothing can stop them. Nothing. It was Raccoon City's last chance, and my last chance. My last escape. Nossa musa Jill. Tá aí. Começou. This is Chopper Delta, preparing to drop off at area E950704. Ixi. What are they? Cara, eu fico imaginando isso lá nos anos 90, a molecada pirando. Olha isso, brother. Caraca, que inferno, olha. Sobrou um capacete. Caraca, muito maneiro. Farewell to my life, farewell to my home. This is my last chance for survival. This is my last escape. Ok. Oh, gráfico legal, hein? Achei que era mais feio, hein? Ai, que roupa feia! Tá, esse aqui corre. Ué, não é pra cá que eu tenho que correr? É. Ok, gente pra lá, gente pra cá. Ah, é, eu vou entrar nessa porta. Caraca, que roupa feia! Ixi. É claro que eu não lembro absolutamente nada. The monsters have overtaken the city. Somehow,
I'm still alive. Ok. Jill Valentine, nossa musa. Okay. Tomara que esteja no Resident Evil 9. Olha o cara que se esconde, não. How dare you tell me to go back outside? I'm sorry about your daughter, but there isn't gonna be any rescue. We have to get out of here. Esse é o cara que se esconde na. I told you. I'm not leaving. Never. É. Bom, vamos lá. Tem alguma coisa ali atrás, que isso eu me lembro. Ali eu já vi uma cura. Quero. Ah, é, tem um manualzinho ali do jogo, né? Pô, eu lembro que teve uma galera que me ajudou ali na parada de, do uso das pólvoras, né, também. Acho que eu vou até fazer umas lives aqui, pô, até animei já. Na versão que eu joguei de... Ah, maneiro. Acho que aqui tá trancado, né? Aham. Na versão que eu joguei foi a versão de GameCube, que tinha aqueles gráficos em HD da galera do Simulus Project HD, né? Tinha algumas benfeitorias, né? Do tipo isso, de você poder subir a escada sem precisar. Já vamos dar um salvado aqui, né? Sem precisar dar comando, né? Que isso é uma coisa que é meio chata no Resident Evil 1 e 2. Né, que você precisa dar comando pra salvar. Vamos pegar também. Ah, não, mas pera lá que eu estou já cheio aqui. Tem uma faca. Tem você. Você, você. Eu vou ficar com o spray porque eu sou muito ruim. Tá. Os botões aqui são todos trocados. É um saco isso. Ok. Nada mais, né? Acho que não vai ter mais nada aqui. Ali é o mapa? É. Não, mas é só... Eu não pego esse mapa aqui. Deixa eu fazer um esquema aqui, que eu gosto de deixar, como já faço aqui, o Ink Rainbow. Pra cima eu gosto de deixar os itens de cura, né? E pra baixo os itens de arma. Tá. Acho que aqui não tem um file, não tem nada. Pegamos a chave. Vambora. Vambora, vamos tocar o barco. E aí descer a escada assim, né? Sem precisar dar comando é uma coisa maneira. Ok, não preciso mais da chave. Descartá-la-emos. Ok, vamos ver aqui o que, que a gente vai ter. Esse jogo se passa, se não me falha a memória, ao mesmo tempo que o Resident Evil 2, né? Ah, é, a gente pode cortar a animação da porta. Onde que tem mapa? Aqui. Tá. Deixa eu só entender, porque esse mapa é o contrário, né? Então ali é da onde eu subi, eu acho? É, tem a sala de save aqui, né? E tem uma porta aqui onde eu tô. Tá bom. Vamos tentar entrar. Aqui deve ser o restaurante? Não.
Eu vou parar de tentar adivinhar logo no começo. Nessa porta vai sair zumbi e o carinha correndo. E tem zumbi para um cacete aqui. E eu vou dar a volta porque eu sei que eu consigo contornar e passar pelo outro lado. E descendo ali eu acho que já vai ter a shotgun. Tem um zumbi aqui andando, você tá ouvindo? Ok. Opa. Vamos ver se vai funcionar. Ó. Oh. Mas eu vou te contar uma coisa, hein? Não. Vamos entrar. Ih, aqui não entra? Eita ferro, hein? Nossa, passei. Vamos entrar aqui. Ah, legal. Aqui entrou. Ai, Jesus. Já começou essa tensão minha. Ih, como é que eu... Ah, é aqui. Isso. Cadê? Já tá? Nossa, até eu me acostumar com esses botões é muito... Olha lá. Isso é o fluido para para óleo. Que eu vou usar bem lá na frente, né? Qual botão que é? É esse aqui. Eu acho que eu vou equipar a shotgun. Ah! Ah, pô, vou usar aqui. Olha aqui, ó. Quem não gosta de uma curinha? Quero. Adoro. Adoro erva verde. Gosto. Ué. Onde eu tô? Cadê eu? Tá. Então, beleza. Posso seguir que lá tem uma porta que abre. Show. Nossa senhora. É, aqui eu volto para um lugar que eu já explorei. Aqui eu vou para uma porta aqui, ó, que abre também. Então eu vou para essa porta que eu não fui ainda. Aqui eu volto. Então eu não vou voltar. Ah! Nossa senhora. Aqui essa porta não abre. Deixa eu ver aqui. Também não. Ah, que interessante. Eu não sabia disso. Ah, bosta. Caraca. Meu Deus, que tensão. Eu fico muito tenso, cara. Você não tem noção. Aqui onde eu saí. Eu saí no lugar com duas portas que abrem. Nossa senhora. Ok. Aqui eu vou descer. Ah, eu sei onde eu vou descer aqui. Tem alguém dando tiro. Ah.
Morre, diabo. Caraca, bicho, olha. Eu sei que eu tô reclamando por causa dos botões, né? Mas é porque vocês não têm noção da raiva que dá você apertar o botão querendo fazer uma coisa. Aqui. Square. Ok. Quadrado, né? Eu preciso, então, de uma crank quadrada. Então, vamos entrar aqui. Vamos ver que bicho vai dar. Onde eu cheguei? Ah, é. Tem uma animação aqui. Get away! Ai, minha coluna. Brad, hang in there. Why isn't someone doing something about this? I didn't know you were still alive, Jill. The police aren't trained for this kind of situation. Jill é uma sobrevivente, nata. He's coming for us. We're both gonna die. Quem tá vindo, pô? What are you saying? You'll see. He's after STARS members. There's no escape. Ele tá. E ele é assustador e eu me cago toda vez que ele aparece. Bom, vamos ver aqui, vamos dar uma... Aqui tem uma foto ali. Cartão postal da Torre do Relógio. Legal. A seguinte explicação tá impressa na parte de trás. A Landmark Spot. Como ser a tradução? St. Michael Clock Tower. Ok. Beleza, pra cá tem mais alguma coisa? Esses itens que ficam escondidos é assim. Um capricho, né? Cara, acho que parece igual, hein, as duas versões. Quero. Eu vou precisar desse isqueiro, será? Vamos ver onde eu estou. Aqui eu só volto, né? E aqui tem uma porta amarela. Bom, como aqui eu já matei os zumbis, mas eu já passei por aqui. Eu acho que eu não passei por aqui. Eu vou dar uma passada, porque de repente, né, tem uns... Porra, não era por aqui que eu tinha que ir. Não era. É, agora ferrou. Nossa, subi pra caramba, hein? Ah, morri! Pera, pera, pera! Cadê? Nossa! Onde que eu posso entrar? Não é aqui, né? Pô, eu vim aqui só pra gastar cura, hein? Aqui eu subo. Ali em cima tem alguma coisa. Mais cura. Quero. Peguei. Quero. Vamos já fazer aqui. Aqui também acho que a gente pode combinar já, né? É, isso aí. Beleza. Porque vai ter um portão que estará...
é pra cá mesmo que eu tenho que ir? É. Caraca! Acho que eu tinha passado aqui, né? Acho que eu tinha passado, sim. Agora eu vou seguir reto e virar à esquerda. Opa, esquerda. Beleza. Nossa, como eu fico tenso. Tem uma porta trancada ali. E só. Aqui, ó. É esse botão. Acho que eu podia ter esperado um pouco mais, né? Aqui eu vou dar um tiro de 12, que eu acho que eu vou pegar os dois. Morreu todo mundo. E lá na frente tem dois vasinhos. Poxa, se eu tivesse guardado erva verde, hein? Ok. Cara, eu já podia me dar bem com uma. Acho que tem uma sala de salvamento aqui. Ah, garoto. Quanto tempo temos? 22 minutos. Ok. Ah não, eu não posso carregar mais itens. Então vamos lá. Vamos guardar aqui. Cura pra cima, cura pra cima, cura pra cima. Ok. Esse isqueiro eu vou botar mais aqui em cima, porque eu acho que eu não vou usar ele tão cedo. Pólvora do tipo A. Pólvora do tipo B. Pólvora do tipo B. Pólvora do tipo A. Tá. Vou pegar. Aqui não tem. Yes. Muito bem. Vamos matar aqueles cachorros, porque eu vou, eu acho, pela minha lembrança, eu vou passar aqui algumas vezes. Então, cara, vou tentar matar esses cachorros, né? Porque esses cachorros são foda. Não! Ai, eu fico nervoso. Ai! Não morreu ainda? O bicho tá pegando fogo e tá... Morreu. Tá, tem outro. Não, né? Ok.
Vamos ver se aqui sai mais algum lugar. Tá, eu tenho saída para os dois lados. Eu vou sair aqui que está mais perto da sala de salvamento. Ali tem um lugar que eu não... Pra cá? É aqui? É. Tá trancado pelo outro lado. Uma tranca simples. Tá bom. Acho que não tem nada aqui, né? Pelo que eu tô vendo. O outro lado... Nossa, olha a cidade. Olha o departamento de polícia. Do outro lado temos o departamento de polícia, aonde o Leon está cortando um dobrado. Help! Você é louco, nunca lutarei, jamais, nunca lutarei com Nemesis. Ô, cacete! Bom, duas ervas já vão ser para... usar com as duas vermelhas, né? Eu acho que vai ter baú aqui. Aqui o Leo tá se ferrando, coitado. Tô entendendo esse mapa. Uma única porta? Ele tá mostrando uma única porta aberta? A outra porta tá trancada? É isso? Só pode ser, né? Mas vai ter líquido aqui, cara. Ô, cacete. A mais ridícula que existe em Resident Evil é o bicho segurar teu pé. Ainda tem um aqui. Ah, é o Marvin, não é? Tadinho do Marvin. É, a gente já sabe o que aconteceu com ele. Espero que ele não levante pra atacar a gente, porque... Vamos só dar uma rodada. É, realmente não parece ter nada de item aqui para nós. Vamos ver aqui o que... Nossa, tem pouca munição, hein? Caraca. Tem pouca munição. E eu não salvei, né?
Não sei o número. Ah, será que tá no... no arquivo do... do Marvin? Não, não tem, né? Aqui fala das gemas. Ok. Nossa, eu acho que aqui vai ter zumbi pra caramba. Mau negócio não ter salvado, hein? Ah, pegou! Ah, pegou de novo! Eu não sei se o cara tá longe. O ruim é isso da câmera fixa. O ruim é assim, ao mesmo tempo que dá o toque de terror, né? Você não sabe se o bicho tá longe, se o bicho tá perto. Aí você fica naquela. Caraca, ele anda rápido! Vocês viram? Morri. Resident Evil. Thank you.
Bom, então eu cortei para a gente chegar até aqui na delegacia de novo. E aí, o que eu mudei dessa vez, né? O que eu fiz de diferente? Eu trouxe as ervas vermelhas, que agora eu sabia que ia ter três ervas verdes ali, para poder fazer duas curas completas, né? Usei uma pólvora amarela para poder fazer munição de 12, né? E não matei os cachorros para economizar bala de pistola. E também trouxe a fita de máquina para poder salvar aqui, né? Então espero que eu encontre uma fita de máquina em breve para poder continuar salvando o jogo, né? Porque a ideia é a gente fazer aí vídeos curtos de 40 minutinhos. Ah, não! Oxi! Vamos pra lá logo, né? Ali no Marvin eu já sei. Pior que depois, quando eu voltar aqui, né? Eu vou voltar sem bala, cheio de bicho. Aqui tem algum file? Não. Vamos. Ah, já fiz isso. Morreram os dois? Morreram. Aqui eu acho que eu posso entrar, né? E também posso subir. Eu não sei. Vamos entrar aqui. Aqui. Ué? Jesus, que tensão. Nossa, sou muito grato a você. Três fitinhas. Aqui. Ok, não tem nada. Ali tem um cartão. É um cartão dos Stars. Beleza, vou poder mexer no computador agora. Tem mais alguma coisa? Não. Ali dentro. Aqui tem um. Tá. Aqui você faz com o Leon. Eu não sei se você faz com a Claire também, né? De botar fogo ali na lareira.
E aí, será que eu sigo? Vai ter um corredor sem saída ali. Vamos só pra ver se... É, aqui tá destruído, né? Então não tem nada aqui. Sigamos. Beleza. Aqui foi essa porta que a gente entrou. Ai, gente, que tensão. Vem bicho aí. Não. Aqui embaixo. Opa! Caraca. A sala de salvamento. E tem fita para salvar. Ah, olha que coisa mais maravilhosa. Quero salvar sim. Aqui é a sala de fotografia, né? Tá. Aquilo ali é uma munição de 12? Será? Não, não é. Aqui, será que abre? Abre. E aqui? Não. Acho que não tem mais nada, né? Porque aqui tem um arquivo. Ok, cara. O que eu quero mesmo. Tá. Cura pra cima, cura pra cima, cura pra cima. Você fica no meio. Você aqui. Não, se bem. O que acontece se eu fizer isso aqui? Quer ver? Ou não acontece nada? E o que acontece se eu fizer mais? E se eu combinar as duas agora? Não combina. Aí se eu pegar lá a maquininha... Deixa eu acertar isso aqui. Aí eu produzo muitas balas, é isso? É. Tá bom. E acabou minhas pólvoras, né? Acabou. Pera aí. Tá, o cartão eu vou deixar ali por enquanto. Aqui tem uma salinha escura, que não deve ter nada aqui, né? Já salvei. Nada aqui. Tem uma coisa aqui do lado da porta, que eu acho que é nada também, né? Tá bom. Vambora. 45 minutos, mas eu não... Pô... É, mas como... Tá, vamos seguir mais um pouquinho. Vamos subir. Ah, agora deu load, ó. Acho que é porque é o segundo andar, né? O camarada tá gordinho, igual eu. Morreu? Morreu. Oh, caraca... Muito puto. Yeah.
Pariu, bicho. Vou te contar. Mas que coisa mais horrorosa. Aqui tem porta aberta? Tem lá no final. Mas que coisa. Essa porta aqui deve estar trancada. Aqui tem as estátuas lá do puzzle do Leon. Não ouço movimentos. Aqui tem a sala dos Stars que está trancada. Preciso da chave dos Stars. Ok. Erva vermelha, erva vermelha. Tudo bem. Aqui é pra gente não acessar certas áreas que são do mapa da campanha do Leon e da Claire, né? Putz, agora eu vou ter que voltar. E agora não vai ter jeito. Eu vou ter que enfrentar aquela galera lá, né? E eu não tenho... Ah, mas eu passo por uma... Beleza. Eu vou pegar uma cura aqui. Tá. Eu acho que é só isso, né? Porque o cartão já tá ali. Eu devo precisar ir lá no computador. Lembra que tinha um computador que precisava do cartão dos Stars? Então, vamos voltar lá porque eu vou usar esse cartão. E eu não me lembro agora. Eu posso passar por aqui? Não, né? Por aqui eu não vou, sei lá. Vou ter que passar por aquele caminho mesmo. Aqui não tem monstro, mas aqui vai ter, né? Isso aqui é um arquivo? Não, né? Isso aqui parece um arquivo, né? Em cima do... Mas é não. Rapaz, tomou dois tiros de 12. Olha! Caraca! Vou lá pegar o arquivo do Marvin só pra... Vocês estão vendo aqui agora que eu tinha negligenciado... Ué... Uma... Munição de 12 ali, né? Ok. Tadinho do Marvin, né? No remake a gente tem que matar ele, coitado. Será que nesses... Ai, meu Deus do céu. Caraca, que tensão. Que coisa horrorosa. Minha mão tá suando. E olha que eu já joguei esse jogo, assim, não faz muito tempo. Parece ser bem parecido, né? Eu achei que tinha diferença. Que podia ter diferença, né? Ah, pera aí. Por emergência... A chave do escritório de Star foi removida da sala de evidências. O password de hoje é 5 do 13. Do cofre. 0513. Será que é aquele cofre ali? Ou será que tem outro cofre que eu deixei passar? 0513. Música.
remake tem um cofre nessa sala aqui, né? Mas eu acho que eu não consigo acessar aqui atrás, né? Não. Então é lá mesmo. Tem uma ali também, piscando aqui. Ó, uma das gemas. Caraca! Tava passando batido, hein? Nossa, eu ia ficar rodando o mapa. Zero. 5, 13. Beleza. Ok. Cara, eu matei tudo que tava no meu caminho daqui pra frente. Não me lembro. Então vamos continuar seguindo com cuidado. É lá em cima, né? Mas acho que sim. Já é aqui, já. Passou aqui, ó. Sim. Já tem um trem piscando ali, ó. Lockpick. Agora vai lembrar onde eu passei que tinha uma... A desorganização reflete a personalidade do Chris. Não consigo carregar mais itens. Que triste. Caraca, e o cartão eu vou usar mais pra alguma coisa? Mas ali é uma... É um spray, eu tenho cura aqui. Aqui. A Magnum. Não, pera lá. A cura que vai pro cacete. Estou curado. A Magnum não se... Putz. A mesa do Wesker. Será que eu vim aqui só pra isso? Bom, só, né? Peguei uma Magnum. Cara. Munição. Tem? Barry. Acho que é isso, hein? Nenhum arquivo. Essa mesa aqui é de quem? Ah. I have some good news for you from my brother Joe. He has found the new handgun for Samurai Edge. Is the most balanced of Kendo custom guns. Just say if you miss the targets with this, you should carry a T3 instead of... Ok. Essa arma. Estranho. Opa! Beleza.
Tá, agora vambora. Ah, olha só que demônio. Sai daí, rapaz. Olha só. Ah, eu errei. Vambora, vambora, vambora. Vaza, Jill, vaza. Nossa, que susto. Caraca, suei agora. Nem sei pra onde eu vou. Ali precisava de uma lockpick, né? Mas, cara, eu tô cheio de coisa. Eu acho que eu vou aqui liberar um pouco de... Bom, Blue Gem. Vou botar lá em cima junto do isqueiro. Arma vai lá para baixo. Cara, isso aqui vai lá para cima do da gema. Eu vou fazer o seguinte aqui, ó. Eu vou completar e vou guardar. A arma é lá pra baixo. E eu não sei se eu salvo. Salva, né? Salva, pô. Tem. Se acabou uma etapa, salva. É o que você pode fazer. Quanto tempo temos? É isso aí, pessoal. Então, aguardo vocês no próximo episódio de Resident Evil 3 e essa tensão horrorosa que me consome. Tá bom? A gente continua no próximo episódio. Um abraço.